Em cada detalhe da industrialização desses produtos, colocamos arte, paixão e excelência. Tudo para que a hora do seu chimarrão seja um momento de partilha e prazer com os amigos e família. Erva mate Chimango. Há 30 anos, uma grande paixão dos gaúchos. Dia 26, terça-feira, às 15h30, Amigos do Bem estará na praça, em frente à Secretaria do Turismo, fazendo novas inscrições para capacitações gratuitas referente à parceria com a Prefeitura. Você pode solicitar castração para até 2 animais neste primeiro momento que sejam da sua família. São famílias de baixa renda que serão beneficiadas. Você deve levar cópia do RG, cópia do CPF, cópia do comprovante de residência atualizado e cópia do Bolsa Família, do cartão do Bolsa Família, com extrato atualizado. Ou, se você tem baixa renda e não recebe o Bolsa Família, você pode levar cópia do cadastro único que é requisitado no CRAS, na Secretaria de Ação Social do município. Esperamos vocês. Caso chova, será transferido para quarta-feira. Muito obrigada.